Preciosa, uma história de esperança. Baseado no romance Push, de Safire. Tudo é uma dádiva do universo. Ken Kyer Jr. Distribuição Play Art. Versão brasileira. Sérgio Moreno. Harlem, 1987. Meu nome é Clarice Preciosa Jones. Queria ter um namorado de pele clara e cabelo bom. E queria aparecer na capa de uma revista. Mas antes queria aparecer num dos vídeos da Beth. A mãe diz que eu não sei dançar. E falou que ninguém quer ver minha bunda gorda mesmo. Se não houver voluntários, eu vou ter que escolher as pessoas. Muito bem. Letícia, você é a primeira. Letícia, Jess Wesley. Gosto de matemática. Eu não falo nada. Eu nem abro meu livro. Fico lá, só sentado. Todo dia eu falo pra mim. Uma coisa vai acontecer. Tipo, eu vou chegar lá. Ou alguém vai fazer eu chegar lá. Eu vou ser normal, vou prestar atenção e sentar lá na frente. Princípio distributivo. Um dia. Princípios que vocês precisam ter na cabeça. Eu gosto do seu Witcher. Eu finjo que ele é meu marido e que a gente mora em Westchester. Saca só ele. Ele gosta de mim. Eu sei disso. Eu sei pelo olho. Ele olha pra mim, ri pra mim. Meninos! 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 Menino, é o cacete aí. Estão atrapalhando a aula. Esse professor é mó otário. Cala tua boca, tô a fim de ouvir. O seu Witcher sabe que eu tô com ele. 122. Por que você está latindo, Jess? Trabalho de segunda-feira. Acredito que todos tenham feito. Ei, qual foi? Se liga, né, coroa? A gente quer ter a aula. Isso aqui é pra aprender. Por favor, preciosa, quietos. Preciosa, pegue suas coisas. Eu tenho que... Vem cá um minuto. Lá vem merda. Tem alguém que não fez a lição de casa? Por quê? Não é sugestão, é uma obrigação. Muito bem. Aí, eu acho que a baleia vai se ferrar. Você tem que ir até a diretoria. Olha só o tamanho do rabo dessa mulher. Gorda. Ela vai pra diretoria. Tá bom, já chega. Parem com isso. Não, ele não pode entrar no campus. Onde ele foi visto? Pede ao Sr. Torque da sala 25 que venha até a sala 16 agora. Obrigada. Não, ele foi visto no segundo andar. Obrigada. Manda a Clarice entrar, por favor. Ela vai receber você. Sr. Taylor, senhora Liechtenstein, entra. Matthew Williams, segundo andar. Em frente ao armário. É, suspensa semana passada. É, com certeza. Obrigada. Oi, Clarice. Você está grávida?
Você tem 16 anos, ainda está no colegial e está grávida do segundo filho. Isso é correto, Clarice? Está grávida de novo? O que houve, Clarice? Eu fiz sexo, dona Lichtenstein. Você já pensou um pouco na sua situação, Clarice? Clarice. Eu tô ferrada. Valeu. Eu vou voltar pra matemática. Senta, Clarice. Senta imediatamente. Devíamos fazer uma reunião entre mim, você e sua mãe. Minha mãe tá ocupada. Tá bem, e se eu fosse até a sua casa? Se fosse tu, não ia. Eu vou ter que suspender você. Não tá certo, eu não fiz nada. Eu faço o meu dever, minha nota é boa. Acontece alguma coisa na sua casa? Se acontece alguma coisa na sua casa, eu quero que me diga agora. Um minuto, vou ver se ela está. Eu não sei o que ele pensa, mas ele não pode tratar minha filha desse jeito. Ela é novinha, mas é a mulher dele. Trouxe meu cigarro. Não, lá não tinha mais. Eu joguei os números. Botei na caixa, não. Fabuloso! Como está se sentindo? Eu me sinto ótimo! Amo vocês também! Fala, amigo, toma aí! Vocês sabem que eu amo vocês! Oi, Bu! Levanta o rabo daí! Fala pros drogados parar de tocar a campainha. Detesto esses drogados. Ninguém toca essa campainha além dos drogados. Por que eles enchem o saco? Para de tocar essa bosta, seus merda! Eles estragam o bairro. Para de tocar essa bosta de campainha! Eu posso ajudar? Aí eu disse pra ela, não, tá tudo bem, não precisa se incomodar, não. Gente, eu tava... Para! Para! Tanta vergonha! Aperta ouvir, imbecil. Primeira classe, ou segunda classe, terceira classe, quarta classe, pra mim era tudo igual. É Sandra Lichtenstein, pra Clarice e senhora Mary Jones. Enfim, são tantas coisas que acontecem. Quem é, preciosa? A vadia branca da escola. Que mora há 4 anos na França. É uma cidadezinha no sul da França. Eu não sei nem direito o nome daquele lugar. Aí a minha irmã... Quer o quê? Uma época com ele lá. A minha irmã... Clarice, eu quero conversar sobre a sua educação. Palavra em francês. Ela não sabe nem falar bom dia. Nada. Se livra dessa vaca. Minha mãe não quer perder o seguro-desemprego.
E é nisso que vai dar essa visita. Ô, dona Lichtenstein, rala, senão eu vou chutar sua bunda. Tudo bem, Clarice. Eu falei com o Sr. Witcher. Ele disse que você é uma das melhores alunas dele. Acho melhor mandar essa vagabunda embora daqui. Não, tem potencial para matemática. Aí eu liguei para a senhora McKnight de um programa educacional alternativo. O Cada Um Ensina Um. É uma escola alternativa. Clarice, está me ouvindo? Tô. Ouve bem. Senhora McKnight, Cada Um Ensina Um. Fica no 11º andar do Hotel Teresa, na rua 125. Se livra logo dessa vaca. Não demora não, tá? 11º andar. Ó, já tinha entendido. Tá bem. Eu não sei o que é uma escola alternativa, mas tenho vontade de conhecer. Por dentro, meu coração tá quentinho. O seu Witcher acha que eu sou boa aluna. Sabia que ele se amarrava em mim. Escola não ajuda ninguém! Sossega o rabo no seguro-desemprego! Que merda ela pensa que é? Tá achando que é o máximo agora? Vaquinha metida! Devia ter fechado essa boca de merda! Só porque ele te deu mais filhos do que pra mim está se achando especial, é? Foda-se você e foda-se ele! Preciosa! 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 Vem aqui, vagabunda! Você trouxe aquela vaca branca pra minha casa! Por que trouxe aquela vaca pra cá? Eu não trouxe ela aqui. E ela tocou a minha campainha por quê, então? Não tô ouvindo, preciosa. Se segurou a merda da boca e não trouxe a vaca até a minha casa, por que a vadia tocou a minha campainha? Mas não falei pra ela vir. Sabe o que eu tô achando? Que você tá se sentindo uma mulher adulta. Pela merda que você fez na cozinha, eu devia ter te arrebentado. Mas eu deixei por isso mesmo. Deixei você se recuperar numa boa. Mas, vaca, fica sabendo que se aprontar aquela merda de novo, vai ser o seu último dia dentro dessa casa. Eu te prometo isso. Vai mandar a vadia tocar minha campainha pra falar de educação melhor? Você é uma vaca burra. Não sabe merda nenhuma. Ninguém quer você. Ninguém precisa de você. Sai por aí trepando com todo mundo. Trepou até com meu homem. Teve duas porcarias de filho e um deles é uma droga de um animal que fica correndo por aí como uma louca. Sabe o que eu tô achando, sua vagabunda? Que você tá querendo me provocar. Eu acho que você tá tentando me sacanear. Me deixa sem dinheiro e fica aí em pé, me olhando com essa cara como se fosse uma mulher crescida. Eu vou te mostrar o que uma mulher de verdade faz, sua vadia. Você não sabe o que uma mulher de verdade faz. Uma mulher de verdade se sacrifica. Eu devia ter abortado você, sua vagabunda. Você não vale nada. Eu soube no dia que o médico botou você na minha mão. Eu sabia que você não ia prestar pra porcaria nenhuma. Ah, vai ficar debochando da minha cara, é? Eu vou arrancar sua cabeça. E agora eu quero ver isso, sua vadia gorda. Ah, eu vou te arrebentar! Eu vou te matar, sua vaca! Vagabunda! E pontinho de ovos? É, bacon. E o que é a bacon? Cenoura. Gelo numa bandeja. Cubo de gelo. Certo. E a melhor parte da carne? Uma carne. Qual parte? Ah, é filé mignon. Certo. E o inglês? Thomas? Mutton. Certo! É isso! Querida, você tem que descansar. Tem muita coisa pra fazer amanhã. E não esquece, a mamãe ama você. Muito bem, agora que eu já fiz a demonstração, temos que achar as palavras que estão previstas. Não se esqueça, as palavras previstas. Está pronta? Vai! Preciosa, sabe que eu amo você. Vou chutar aquela branquela pra fora de casa. Você vai viver comigo. Quer morar em Westchester? É
Você comete crime? É, e essa é assim. Vocês vão se juntar meu diamante. Isso. E essa é assim. Quando você está esperando, gravidez. E agora me diz, você faz uma rápida fuga? Muito bem. Você vai aonde? Vê se joga direito, hein? 852 e coloca na caixa. Traz areia pro gato. É, Teu, cadê você? Preciosa, do que a gente vai brincar? Garota, sai de mim. Você não tinha que estar na escola? Você disse que a gente ia brincar. É por isso mesmo que não vamos brincar. Eu nunca mandei esse papo pra você. Did you ever hear a dream talking? Well, I did. Did you ever have a dream thrill you? Hotel Teresa. Que você diria aquela merda pra mim sem estar falando sério? Não, eu não tô brincando com você. Ela ligou e... Espera um pouquinho. Cada um ensina um momento. Ela ligou lá pra casa. Sei que não era sua irmã, Trey. Porque não era ela. O que que é aqui? Cada um ensina um. Tô atrás do alternativo. Isso aqui é alternativo. O que é alternativo? O que exatamente você está querendo saber? A moça da minha outra escola disse para mim vir aqui, Hotel Teresa. Falou que é escola alternativa. Uma escola alternativa é como uma escolha. Um modo diferente de fazer as coisas. Bom, eu preciso dos seus papéis dizendo que foi transferida. Me botaram para fora porque eu tô grávida. Mesmo assim, preciso da transferência, senão não pode entrar. A dona Lichtenstein não falou nada. Ela falou por telefone. Clarice Preciosa Jones? Tá aqui, eles já mandaram a sua transferência para cá. Posso começar hoje? Pode. Você está recebendo seu auxílio família? Minha mãe está recebendo tudo para mim e para minha filha. Sua mãe tem a sua custódia da sua filha e estão no orçamento dela? Tudo bem, então eu preciso de uma cópia do orçamento da sua mãe, uma cópia da sua conta de telefone e das outras contas. Nós vamos te dar alguns testes de leitura, nível de matemática, para ver onde colocá-la. Um minutinho. Cada um ensina um momento. Para entrar direto no ensino médio, você precisa tirar uma nota 8 ou acima. Sempre tem coisa errada nessas provas. Fica parecendo que não tenho cérebro. Fica parecendo que eu e minha mãe, minha família toda, que a gente somos idiota. Só a cor da feia e preta pra ser jogada fora. Vai arrumar o que fazer. Às vezes eu queria estar morta. Eu acho que eu vou ficar bem. Porque eu olho pra cima.
De repente, um piano cai. Uma mesa, um sofá, TV. Ou até a mãe. Tem sempre um treco no meu caminho. Vai ficar regulando essa parada aí, meu irmão. Eu falei que acabou. Qual é? Você sabe que a gente não mexe mais com isso. Tô sabendo. Alternativa. Tem que parar de fumar aquela merda, isso sim. Não é só essa porcaria que mata a gente. Agitar nas ruas também mata. Pode crer. É isso aí, eu sempre mando essa letra. Aí meus pensamentos voltou pra terra. Aí, ô criatura, não tem rolo nesse rabão aí não, orca? Olha o tamanho dela. Olha só. Por que os garotos sempre pegam nos negócios deles? O que é? Não ouviu o que eu disse, não? Eu tô afim de dar um catuque aí. Qual é? Vai fazer jogo duro com a rapaziada? Ela não tá nem aí. Vou mandar real, é só queria que me deixasse em paz. É. Burra, né, não? Vai lá! É muito imbecil. Um saco de batata. Ah, coitadinha da orca. Não levanta nunca mais. Mãe, preciso de dinheiro. Mãe, eu tô com fome. Vem cuidar da mamãe, preciosa. Ela podia parar com esse nojo. Outro dia eu até chorei. Me senti idiota. Mas quer saber? Que se foda esse dia. É por isso que Deus, ou seja quem for, faz outros dias. Mas a fome ainda não passou. O negão quer que eu deixe meus filhos. São meus filhos. Pode falar, meu amor. Upa a viagem, por favor. Mas o quê? Eu não sei ainda. Eu tô pensando. Tentando manter a linha. Butch! Mando de 10 pedaços. Salada de batata. Uhum. Valeu mesmo. Droga, ela não fez isso. Segura ela! Pega essa vaca gorda!
Elevadores até o 13º andar. Não, não é comigo, não. É por ali, querido, pode entrar. Tá no ensino fundamental? Tô. Chegou em cima da hora. Qual é seu nome? Clarice. Você vai entrar? A porta fecha em 20 segundos. Oi. Como vocês estão hoje? Não quer vir pra cá, Consuelo? Consuelo. Já vai. A aula começou. Vocês sabem que estão na turma do ensino fundamental. Não é ensino médio. Vocês estão se preparando para ele. Esses diários são muito importantes para vocês, então não esqueçam eles. Vão precisar usá-los todos os dias aqui. São a chave para essa aula. São 9h07, Joanne. Tá atrasada. Você que diz que o café da manhã é a refeição mais importante. Amanhã, essa porta vai fechar às 9h00. Eu quero que digam seus nomes, onde nasceram, a cor favorita, o que sabem fazer bem e por que estão aqui. E eu vou começar. É pra quando? O meu nome... Cara, como é que não sabe isso? É Blue Rain. É seu nome de verdade? É sim. Como é que é? Seu primeiro nome é Blue? A minha cor favorita é o roxo. Eu canto bem. E eu estou aqui. Porque eu adoro ensinar. Ela gosta de cantar. Rhonda? Sua vez. Eu queria saber cantar. Cantar no coro da igreja. Mostra como se faz. Vai. Tá bom. Meu nome é Rhonda Patrice Johnson. Algum problema? Eu devia quebrar ela. O que, que é? Eu nasci em Kingston, na Jamaica. E minha cor favorita é o azul. Eu cozinho bem. Minha mãe tinha um restaurante na 7ª Avenida. Antes de ficar doente, ela me ensinou tudo. E eu tô aqui para melhorar minha leitura e conseguir meu diploma. Meu nome é Rita Romero. Eu nasci aqui no Harlem. Eu tô aqui porque era viciada e larguei a escola. Nunca consegui ler e escrever direito. A minha cor favorita é o preto. O que você faz bom?
Bem, Joanne, o que você faz bem? O que eu faço bem? Não. Vai, Rita. Eu sou uma boa mãe. Uma mãe muito boa. Meu nome é Jermaine. Minha cor favorita é vermelha. Tyson, onde nasceu primeiro? Eu nasci no Bronx e ainda moro lá. Minha cor favorita é vermelho. Antes era o azul. Eu sei dançar muito. Uma amiga me falou da cada um ensina um e aí eu vim pra ficar longe de problema. Você veio pro Harlem pra ficar longe de problema, é isso? É. Consuelo? Isso é besteira. É o que você acha? Clarice. Posso passar também? Joanne. Ah, legal. Eu sou Joanne. Oi. A minha cor favorita é a bege fluorescente e a minha ambição é ter a minha própria gravadora. Pra que gravadora? Fala de onde você veio e por que está nessa escola. Eu nasci no Kings County Hospital. Minha mãe veio pro Harlem quando eu tinha 9 anos. Eu tô aqui pra pegar meu diploma e... Bom, eu já tô na indústria da música. Eu só tô cuidando um pouquinho desse papo de educação pra subir mais. Vamos começar, então. Essa aqui é uma turma de ensino fundamental. Posso falar? Eu queria poder sentar no fundo da sala de novo. Meu nome é Clarice Preciosa Jones. Me chamam de Preciosa. Eu moro no Harlem. Gosto do amarelo. E... rolou uns problemas lá na outra escola. Aí eu vim pra cá. Faz alguma coisa bem? Nada. Todo mundo é bom em alguma coisa. Ah, vai. Eu sei cozinhar. E nunca tinha falado na sala assim. Como se sente com isso? Aqui. Me sinto aqui. Todo mundo abrindo o diário? Coloquem a data no alto da página e escrevam. Não importa se vão escrever tudo errado, não importa a correção gramatical, apenas escrevam qualquer coisa que vocês sentirem. Essa aula vai ser uma porta giratória. Algumas vão chegar lá e outras não. Vocês têm 15 minutos. Comecem. Antes, eu tirava a menos e não precisava falar nada. A dona Rand diz que vamos ler e escrever nos cadernos todos os dias. Como a gente vamos fazer isso? Ela viu a preocupação na minha cara e disse: a jornada mais longa começa com um passo. Sei lá que merda isso quer dizer. Vamos lá, gente, anda! É trabalho. Bom, bonito, barato. Consuelo? Sede Consuelo. Seja quebrar sua cara. Quebrar com o quê, ignorante? Eu faço o dedo, dona Ray. Dedo duro. Dona Ray, diz pra essa vagabunda que ela não me conhece. Bem que queria me conhecer. Ajudem ela. É. É. É.
F de feia. Bom. Que isso? Ei! Qual é a tua, garota? Fala aí! Hein? Fala aí! Acaba com essa vagabunda aí! Manda! Chega! Foi ela que me deu fora! Preciosa! E não se briga na minha aula. Senta. Pê de porrada. Eu nunca vi assim. Você mora com alguém? Minha mãe. E o que ela faz? Faz nada, não. Tá. Eu quero que você leia uma página desse livro. Tenta. Eu só quero que você pronuncie essas palavras pra mim. Você não tem que saber cada palavra, você só tem que... Não importa se você gaguejar ou se você trapacear. Tenta, por mim. Eu não ligo pra isso, entendeu? Você só precisa dizer o que você sabe. Vai, você consegue, tenta. Palavra por palavra. Você tá me ouvindo? Preciosa! Eu quero ver como está sua habilidade para leitura. Eu preciso perceber isso. Eu vi as suas notas. E pra escola pra quê? Eu sei que você tem dificuldades. Eu já entendi isso. Mas eu preciso ouvi-la. Eu quero que você me ajude para eu poder ajudá-la. Então vamos começar do início, do zero, tá bom? Palavra por palavra. Tenta. Ah, eu vou chamar a enfermeira. Não. Parece tudo igual pra mim. O que que é isso? Eu não consigo, Dona Rain. Tenta, faz um esforço. Ah. E que palavra é essa? Você conhece as letras? Vai lá. D. E. A. Conhece essa palavra? Dia. E que palavra é essa? Não. Não. É quase isso. A palavra é na. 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 Pronuncia, vai. Areia. A palavra é praia. É quase a mesma coisa que areia. Muito bom. Agora, eu quero que você leia tudo pra mim. É... Um... Dia... Na... Praia. Television City, em Hollywood, acaba de entrar no ar. Vem aqui, sua gorda. E com vocês, eu tenho o prazer de apresentar o programa de maior audiência dos últimos 15 anos. Essa é a pirâmide de 100 mil. Você foi aonde hoje? O programa é muito simples. É um programa de perguntas e respostas. E eu tô falando com você. Você foi aonde hoje? Escola. Fui pra escola. Puta mentirosa. Não é mentira. É, sim. A assistência social vai tirar você do meu orçamento porque você não está indo pra escola. Eu disse que me chutaram. Fiquei em casa por 2 semanas, o dia todo. Mas não falou de porcaria nenhuma de escola hoje. Falei que tava indo pra escola de manhã. Vamos começar com... Vai colocar alguma coisa naquela frigideira? Preciosa, tem alguma coisa pra dizer? Não. Então para de ficar batendo as coisas aqui dentro, deu pra entender? Sim, senhora. Tem que esquecer essa merda de escola e sossegar o rabo na assistência. Recebo um estipêndio da escola. Mas que merda é estipêndio? Que é isso, estipêndio? Eu mandei você ir pra assistência social. Agora?
Mas como é que você vai agora? Já tá de noite e a merda já fechou. Você tem que ir lá às 7 da manhã, se quiser falar com alguém. Que idiota. Tá se achando a boa agora? É isso que acha? É boa demais para assistência social. Tem mais gente branca recebendo do que gente preta, senhor Onassis. Vê se anda logo. Eu tô morrendo de fome aqui. O que você vai fazer se eu morrer de fome? Para onde você acha que vai? Ah, esqueci. A escola. Cada... como é que chama mesmo? Cada um o quê? Cada um ensina um. Eles não sabem o que estão ensinando porque você não aprende nada. Continue escutando gente branca. É assim que você vai se ferrar. Preciosa, eu tô com fome. Você não cozinhou a couve junto com os pés de porco? Como eu vou comer pé de porco se não tiver a couve? E por que essa merda de pé de porco tem tanto pelo ainda? Come isso. Vai comer essa merda. Eu não tô com fome. Tá sim. Preciosa, se você não pegar esse prato... Faz o meu prato quando acabar. Já que estragou tudo, come tudo. E engole isso logo. Eu também tô com fome. Não deixa esfriar, não. Pé de porco frio tem gosto de merda. Cosa mangi? Não, fome. Mangia. Mangia. Mamma. Metti il culo sulla sedia. Mangi presto. Si fredda. Forse non hai capito. Non ho fame. Mangia, puttana. Mamma. Me fala da sua vida na sua casa. Eu não tenho nada para contar. Está num lugar seguro, pode falar. Tá, primeira coisa, o que vem na sua cabeça quando pensa na sua casa? Queria ter uma TV só para mim e pra assistir no meu quarto. Se eu tivesse uma TV para mim, não ia precisar ver com a minha mãe. Como é assistir TV com a sua mãe? Gosta de ver TV com a sua mãe? Eu preciso saber da sua vida em casa. Eu preciso saber como é lá onde você vive. Minha mãe é uma baleia no sofá.
Diz que eu como toda hora, mas ela vive me obrigando a comer. Aí ela me chama de balofa. Diz que o apartamento é pequeno por minha causa. A única vez que ela sai é pra jogar os números. Acho que eu vou ficar sentada com ela em casa o dia todo. Com a cortina baixa. Vendo TV, comendo. Vendo TV e comendo de novo. Pode me ajudar com isso? Tá afim de falar de outra coisa? E a sua primeira filha? Mongo? Mongo é... Mongo. Diminutivo de mongoloide. É assim que você a chama? O que é isso? Um apelido? Tem síndrome de Down. Não, não! Meu... Como vai, preciosa? Minha avó Tuzi traz a Mongo pra nossa casa quando a assistente social vem. Pra parecer que ela mora com a gente. Vai abrir a porta! Viu o que tu fez? Mas que porcaria! Minha mãe recebe dinheiro e vale refeição por mim e pela Mongo. Quem é? É a senhora Turner. É assistente social. Por que não me avisou que essa vaca ia chegar tão cedo? Pega minha peruca! Pega a merda da minha peruca! Pode subir! Meu batom. Obrigada. Obrigada. Tira essa mão de mim. Deixa a criança em paz. Você mete na sua vida. Quem é? Alô? Oi, preciosa. Oi. Oi, dona Tânia, como vai? Oi, Mary, olha, tudo bem? Desculpa por isso. A minha netinha acabou de derramar. Mas, por favor, senta aí. Desculpa a bagunça. Obrigada. Como vai, Mary? Ah, eu estou muito bem, dona Turner. Obrigada. Eu bem. Quando foi a última vez que levou ela ao médico? Preciosa, quando foi que a gente levou mesmo? Foi no mês passado. Foi no dia 16. Ah, dia 16, foi isso mesmo. E o médico disse o quê? Ele disse que ela tá progredindo bastante, tá indo muito bem. Isso é bom. Sim, senhora. Tem procurado emprego? Tenho sim, dona Turner, eu tenho, mas todos dizem sempre a mesma coisa, sabe? Que vão ligar, que vão telefonar. Caiu. Quando você foi procurar emprego? Ah, eu fui na semana passada. Eu preenchi vários formulários e todos disseram a mesma coisa, que iam me ligar. Tudo bem. A mãe... Não. Não. Aquilo é um micro-ondas novo? Um micro-ondas? Uhum. Não, senhora, não. Não, mamãe. Esquentamos as coisas no forno. Mamãe, não. É uma torradeira? Sim, senhora. Tá bom. Olha, eu vou voltar a falar com vocês... Na semana que vem. Daqui uma semana? Isso. Ah, tudo bem. Sabe mais ou menos a hora que a senhora vem? Eu informo. Tudo bem. Eu informo. Muito obrigada. Preciosa, tem alguma pergunta? Uh-uh. Como é que você está? Ah, eu tô bem. E a senhora? Eu tô bem. Obrigada. Senhoras, obrigada pelo tempo de vocês. Muito obrigada, senhora Turner. Tenha um bom dia. Obrigada. Tchau, gente. Tchau. Tira essa porcaria de cima de mim. Sai! Não sossegava enquanto eu tentava falar com a vaca. Me dá até coceira. Aí, jogou a merda da bala no chão. Porcaria de animal. E você vai dar pra ela? Joga essa porcaria de volta no chão. Ela joga no chão e você dá pra ela, sua cretina, imbecil. É outra idiota. Aquela vaca sobe aqui e eu tenho que ficar fingindo. Tô cheia disso. Tá balançando a cabecinha por quê? Você não ia fazer nada melhor. Vamos falar sobre o seu pai. Fale do seu relacionamento com ele. Eu não sei mais do que você, Dona White. É Wise. Fala pra mim um pouco o que sabe do seu pai, porque isso é importante, mesmo que você não saiba. Ele me deu esse bebê e o outro antes,
Mas eu nunca... O que você disse que ele deu? Nada. Você disse que seu pai te deu alguma coisa. Nada. Eu ouvi você dizer que... Ouviu merda nenhuma, Dona White. Eu ouvi você dizer que seu pai... Eu não falei nada. Não importa, eu não falei, querida, essas coisas. Eu preciso saber. Eu não falei saber essas isso coisas. Muda eu de assunto. Eu preciso saber pra ajudar. Muda de assunto, sua vaca. Tá bom. Converso com você outro dia. Ou vai conversar com outra pessoa. Mas vai ter que falar com alguém se quiser seu cheque, querida. Mas não é a primeira vez que eu venho aqui. Não. Tem que ser resolvido. Não, alguém tem que resolver o meu problema. Não, a gente marcou uma hora, eu tenho ligado você, e você não apareceu. Cá. Todo dia. Eu quero todo ter certeza, dia pra marcar um horário você vai poder vir. Todo dia dizem pra mim, não. Tá bom, sabia cara, que vejo uns vampiros. Não, vai não, ter não, não. Você comigo tem que trazer ele. Não tem eles vêm de noite. Você vai ligar? Eu espero. Diz não, que eu sou uma eu deles. Sair daqui com problema. Diz, preciosa, você é uma das nossas. Não, você não tá agindo corretamente. Tem que ter paciência, né? E aí vão pra baixo, pelo chão. As pessoas que moram lá embaixo é tudo vampiro. E é pra lá que eles vão. Eles são tudo nojento. Deixa absorvente e merda no lixo da gente e nem se oferece pra limpar. Não faz o serviço de casa direito. Também fui no médico. É legal. A dona Rain ficou besta quando soube que eu nunca tinha ido no médico. Nem sei como tive meu primeiro filho no chão da cozinha com minha mãe chutando a minha cabeça. É isso que eu digo quando pedem pra gente falar o que vem na cabeça. Acabou a ajuda da assistência social. Eu não podia mais mentir. Não tinha que ter falado nada. A mãe vai me matar. Olha só a cara da safada. Oh, ai, me erra! Será que pode me liberar? Não, porque vale a pena ficar. Uma noite a gente fizemos uma excursão. Cuidado com o vidro. Repara que todas as coisas têm datas. Ah, tá. Ai! Essas garotas é tudo maluca. Nunca ninguém tinha pegado na minha mão assim. Vou ensinar tudo isso aí pro meu bebê. Isso é medo, ah? Isso é besteira. Ah, então isso é vou besteira. Ter que escrever tudo de novo? Não. Garota, se eu tiver que explicar isso pra você... Tu acha que eu sou burra? Ai, meu Deus. Eu acredito em você. Eu acho você incrível. Ah, sei lá, não sei. Então tá, então vê se toma jeito. Quem é a próxima? Eu. Tô feliz por causa que tô escrevendo. Vai lá, Rhonda. E também por causa que tô na escola. A dona Rain diz que a gente vamos escrever todo dia no caderno. Ela vai escrever pra gente todo dia também. Ontem fui para a igreja pela primeira vez desde que vim de um país comunista. Eu fui até o Brooklyn e a igreja ficava um quarteirão da estação de trem. O pastor pregou por 2 horas e meia sobre um tal de... Direxus, Jeová. E como o Senhor Jesus, Filho de Deus, Messias, Jeová, manda as coisas... Isso é um conto de fadas? Mais ou menos. Vai jantar. Alguém fez o trabalho? A mãe diz que a escola é uma merda. Então vai lá. Que ninguém aprende nada escrevendo em caderno. Este é um conto de fada. Ela tá errada nisso. Chamado Encantada. Por causa que eu tô aprendendo. Era uma vez uma terra distante onde vivia uma linda princesa chamada Joanna. Ela era muito, muito safa. E super, super alta. E todo cara solteiro amava ela. Grandes e pequenos. Menos um cara idiota que era muito burro e babaca. De todos os gatões que amavam ela, ele era o mais bonito.
Só cheguei até aqui. É um bom começo. Eu também penso na Mônica. Sinto falta. É assim que se começa um conto de fadas. Meu bebê tá pra chegar. E agora também vou ler pro meu bebê e enfeitar a parede dele. Escuta, bebê. A mamãe não é burra. A mamãe ama você. Tá. Escuta. Era uma vez uma princesa mágica que vivia numa bolha mágica por debaixo do mar. E ela vinha da terra e... Quer parar de gritar? O nome dele é Abdul Jamal Lewis Jones. Ele tem saúde. A mãe dele ama ele. A comida do hospital é nojenta. Não é daqui. E é de onde? De um lugar perto da minha casa. Eu pego as frutas orgânicas lá e aí eu não preciso comer essa carne estranha que fazem lá embaixo. Traz pra mim. Não fruta. Gosto de McDonald's. Eu não como nada no McDonald's. E você também não deveria comer essas coisas. Não é saudável. Gosto do McDonald's. Todo mundo gosta, né? Eu gosto muito. Todo mundo gosta. Eu não gosto dessa merda. Eu quero um pouco dessa porcaria orgânica que você tem. Você faz assim. Quando sair daqui... Você vai com as suas amigas pro McDonald's e aí come tudo que quiser. Mas enquanto você estiver por aqui, vai cuidar da sua saúde. Você é médico? É médico? Se eu sou médico? É. Eu sou auxiliar de enfermagem. Qual é a graça? Coisa de mulher. Mas você é homem. Nunca vi um enfermeiro? Não. Não igual a você. Eu sou um enfermeiro. Eu sou o enfermeiro John McFadden. Então tu tava na sala quando ela, plaf, cuspiu o bebê no meio daquela coisa toda. Joanne, que coisa nojenta. Como é que foi, hein? Ela gritou muito? Dói. Durona desse jeito gritou? Ninguém é durona com o bebê saindo. Ai, deve doer, né? E aí, você arte? É casada? Deve doer, sim. Tem namorado? Tá perguntando por quê? Ele não quer você. Como é que você sabe? Não consegue parar de ser vadia por 10 minutos? O que esses meninos têm? Você não quer ela, né? Ai, eu queria ser uma fruta dessa salada. Beleza, chega. Eu vou embora. Quer que ele coma você? Eu vou embora. Tá tudo bem, gente. Tá tudo bem. Isso. Essa foi péssima. Que desperdício. Ai, eu quero tchau, meninas. Tchau, enfermeiro John. Tchau. Felícia. Vai pra lá, preciosa. Para, gente, eu não fiz nada. Ele vai ser o paizinho. Dá uma força. Eu também. Ele vai passar a noite aqui? Que coisa. Ela vai escrever sobre o John no caderno. Cara, dona Rain, tantos anos numa sala e nunca aprendi nada. Agora tenho outro filho do meu pai. Queria ter um namorado como as meninas. Aí tudo bem se eu largasse a escola. Eu amo meu bebê, mas também quero a escola. A assistente social perguntou se eu quero dar a Mongo e o Abdu para adoção. Quis matar ela. Ela nunca me ajudou. Agora vai querer tirar meus filhos? Se tirar o Abdu, eu não vou ter mais nada. Querida preciosa, eu acho que a sua principal responsabilidade é com você mesma. Se ficar com Abdul, pode acabar sem nada. Você está aprendendo a ler e a escrever e isso é tudo. Volta para a escola quando sair do hospital. Ah, eu sei um pouquinho sobre você isso. Você só tem 17 anos. Parece camisinha para um bundão. Eu podia usar isso com o John. Ah, com essa cara não. Seu cabelo tá um lixo. Eu vou te arrumar um consolo. Fala sério. Eu trouxe seu diário. Valeu.
O que foi? Nada. Tem certeza? Tenho, sim. Ai, eu vou embora. Isso aqui tá um saco. Fui. Tchau, dona Tucci. Você tem uma boca horrível. Você tem um chapéu horrível. O seu problema é andar com essas vadias. Toma o bebê. Pode ser a última vez que vê ele. Minha avó dizia que só um cachorro tem cria e abandona. Nenhum cachorro faz isso. Depois isso ela disse que nenhum cachorro. Estou orgulhosa de você. Não é como sua mãe. Onde estava sua avó quando seu pai abusou de você? Onde está a pequena Mongo agora? Do que vai ser a melhor coisa para você nessa situação? Faz muita pergunta, dona Rain. Queria poder parar de respirar. Só quero ser boa mãe. Ser boa mãe pode significar deixar o Abdu ser criado por alguém mais capacitado a atender às necessidades dele. Dona Rain, eu sou a melhor para atender meu filho. Quem vai te ajudar? Como você vai se sustentar? Como vai continuar aprendendo a ler e escrever? A assistência ajudou minha mãe. Você viu como a assistência social ajudou a sua mãe. Se conseguir o diploma, você vai para o colégio. Você pode ter tudo, preciosa. Você voltou. Como ele chama? Posso segurar? Oi, preciosa. Então imagina, né? Ele usou esse terno mais ou menos há uns 20 anos atrás. Terno horroroso, cheio de morro, cheio de bolor, uma coisa horrível. Menino, menino. O cara chegou naquela fila. Menino. Era aquela fila? Era a fila de emprego. Onde esteve esse tempo todo? Chegou naquela fila de emprego, todo mundo na beca, arrumadíssimo, com os ternos absolutamente novos, impecáveis, e o rapaz chega com o terno todo surrado. Quero ver. Como é que ele ia conseguir emprego naquele... Não existia a menor condição. Enfim, ele chegou naquela fila, quando ele olhou, ele falou, meu senhor, por acaso... Posso segurar? É a fila da assistência social? O rapaz, muito educado, com um terno chiquérrimo, falou, sim, senhor, perfeitamente. Quando ele olhou pra frente, ele não conseguia ver o fim da fila. Era uma coisa interminável, a fila virava a esquina. Ele foi até a esquina, olhou,
perguntou de novo. É, por acaso, meu senhor, essa aqui realmente é a fila? Ele é a cara do pai. Um outro rapaz muito educado, elegantérrimo, chiquérrimo, perfeitamente, meu senhor. O rapaz tinha até um... O nome dele é Abdul. Larga essa tralha por aí e me traz uma bebida. Perfeitamente, meu senhor. Essa aqui é sim a fila da fila. Mais uma vez, aquele homem maltrapilho, jogado às traças praticamente, olhou pro fim da fila, que não tinha fim. Ela virava a esquina novamente. O rapaz, já perdendo a paciência, sua vaca! Vaca de merda! Tá maluca, mãe? Maluca eu? Você vai ver quem é maluca! Você ferrou a minha vida! Sua idiota! Roubou meu homem! Teve esses bebês de merda! E eu perdi o auxílio família porque você não sabe fechar essa boca! Não sou idiota! Não roubei o seu homem e ele me estrupou! Ninguém estrupou você, safada! Não encosta a mão em mim, vagabunda! Let's all come together. To share our heartfelt love that we Mary, feel Mary, deixa a garota em another. Paz. Christmas, the day that Jesus Christ was born. So happy, so holiday. Posso ver o bebê agora? With holiday cheer. Oh, tell them about. Let's not forget why we're here. For there is a reason. There's a reason. For every season. And we give all thanks to who we believe in. Foi seu filho que quebrou a minha janela. Eu já falei, ele fica jogando bola aqui em frente. Foi ele, sim. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. Eu tô cansada de compras. É, porque eles tomam todo o seu dinheiro e depois... Vou chamar a polícia. Me diz como é.
como é que tá aí atrás. Pela cara da Dona Rain, eu não vou mais ser uma sem teto. Eu só não sei onde eu vou parar. Tá, eu espero. Eu me sinto mal por ela. Oi. Ela ensina o ABC. Oi. Não é assistente social. Opa. Tudo bem? Beleza. O que tá rolando? Só conseguia pensar nela. Olha, falar para as outras escreverem assim que chegarem. E eu quero que a mais velha de vocês fique encarregada, tá bem? Consuelo, eu preciso que você me ajude. Dona Rain, eu não posso ficar, é sério. Não, Consuelo. Você não vai abandonar as aulas e eu não quero cuidar disso agora. Pega esse dinheiro e traz roupa pra Preciosa, anda. Rápido. E devolve o meu troco. 16 anos, é. E um filho de 3 dias, isso? Ele não tá sangrando. É sangue da Preciosa. Por que não me falou isso antes? Droga. A gente vai achar um lugar pra você morar. Joanne tá atrasada. Ah, Rhonda, tu não é a professora. Olha só, a Dona Rain tá ocupada com a Preciosa e eu sou a professora hoje sim. Ah, tá bom. Por quê? Cadê a Preciosa? Gente, pega o aí, caderno. Aí, Joanne, manda um daqueles raps pro bebê. Ah, o bebê tá aqui. A Joanne vai mandar um rap pra você. Ela é muito boa, você vai ver. Por quê? Por que que o bebê tá enrolado num cobertor sujo de sangue? Joanne, qual é a graça? Ah, o que que rolou, gente? Você não vai querer saber, não. Pode acreditar. O seu problema, Joanne, é que você não leva nada a sério. Germaine, eu espero mais de você. Tá bom, Rhonda. Queens. Tá, ligo mais tarde. Ô, gente, fala o que rolou. Isso não tem graça. O bebê tá enrolado. Não tem nada de engraçado. Ai, eu tenho uma amiga das Antilhas que é do conselho. Eu vou ver o que ela pode fazer. Tinha uma ordem a seguir. Peraí. Deixa eu ver. É, Clarice Jones. E aí, Dona Lisa, como é que vai? Tô indo. Assisti Condenados pelo Vício ontem. Uma porcaria. Que pena. Ah, tá na minha mesa, só um instante. Tem alguma coisa errada com você. Esse bebê fede. A gente não tem fralda, então senta aí com o bebê. Eu tô sentada. No seu lugar, por favor. Primeira coisa a fazer é fechar o que está anotado aqui. Ô, Dona Rain, ela tá dando aula por quê? Ela nem sabe falar direito. Shhh. Deixa a Rhonda continuar. É isso que nós temos que fechar. Mas o que isso quer dizer, hein? Oi, Brenda, você tá aí? Olha, os últimos números do Seguro Social. Mas como isso. É que são 24221. Rita, não, eu quero saber como se escreve aquário. Alguém sabe? Eu não. A-Q-U-A-R-I-O. Sabe escrever macho? E tu, sabe escrever safado? É. Vamos explorar isso. Quer escrever safada, Consuelo? Eu coloco a primeira letra pra você. Você sabe escrever imigrante legal? Ótimo. Usem safada. Obrigada. Consuelo é uma safada. Pelo que eu sei, quem trepa com todo mundo aqui é você. Não, é safada. Gostei dessa, ganhou a estrela dourada. Ah, sem graça. Ela se amarra nisso. É. Ah, ela tá insegura também. Você acha? Acho. O frango tava bonzão. Muito bom, né? Tá satisfeita? Uhum. Não tem mais, tem? Tem mais? Tem. Mais tarde. Vai pensar que eu sou uma morta de fome. Não, você não é. Se tá com fome, pega mais, ué. Acho que às vezes eu como um pouco demais. Nada disso. Blue, você besteira. Chegou? O que você tá fazendo aqui? Eu moro aqui. Por que não me avisou? Oi. Essa é a... Essa é a... Essa é a Catherine, preciosa. Até que, foi, que tudo enfim bem? Eu te conheço. Ah, caramba. Toma. Ah, preciosa. Essas duas são sapatas. Esse é o Abdul. Que gracinha. Eu ele sei. Se parece com você. Ai, pega ele. Você sabe? Mas foi legal elas deixarem a gente ficar na casa delas. Mas até cuidado, eu me arranjar. Com cuidado, por favor. Ai, ele é pesado. Ele é pesado, é. Ah, oh, meu Deus. Quer segurar? Acho que é que nem o pessoal da TV quero. Se sente no Natal. Não vai deixar ele cair, hein, Blue? Ah, para. Eu você trabalho com crianças. Conhece. Para com quando isso. Eu sei pequena, segurar. Você subia nas árvores e acabava... Elas cuidam de mim e do Abdu. E caindo. Segura com as duas mãos, hein? Ai, Abdu. Feliz Natal, preciosa. Obrigada. Por que que as pessoas que nem me conhecem são mais legais comigo do que minha mãe e meu pai? Blue, você me sinto protegida. Quê?
É que eu tô preocupada com o bebê e com os gatos lá em cima. Não, eles estão bem. Ah, minha avó tem medo da minha mãe. Por isso não me deixa morar com ela. Se o Ronald McDonald estivesse no... A dona Rain diz pra não ter medo de nada. O preço do hambúrguer... Aposto que ela não tem medo da minha mãe. Vocês não acham que aí tem coisa? É só escrever o livro. E quem que vai ler, garota? Ninguém, se você não escrever. A Preciosa escreve todo dia. Devia tentar. É verdade? Sobre o que você escreve, Preciosa? Só coisas. Minha vida. Abdul. Por que não gostam do McDonald's? A Catherine fazia uma comparação para poder ser mais facilmente entendida, compreendida. Pois é. Isso se chama analogia. Elas falam que nem os canais de TV que eu não vejo. Meu tio Clayton. Que bom que o Abdul fica ouvindo elas. Elas são espertas. Antes de ser salvo, ele fumava como uma chaminé e bebia como... Não entendo uma palavra do que elas falam. Entendeu? Vocês assistem a Oprah? Não, não dá. Você sabe a hora que eu chego do trabalho, Preciosa. Eu assisto. Minha mãe diz que gay é gente ruim. Devia estar escrevendo, isso sim. Mas, mãe, o que eles fizeram pra você? Não foram os gays que me estruparam. Mas qual é a palavra? Qual é a palavra? Gays não me deixaram sentada numa sala pra não aprender nada. Ela é a maior... E não tem gay vendendo crack pro pessoal do Harlem. Fala pra ela, fala pra ela. Ah, essa palavra eu sei. O que será que a Oprah ia dizer disso? Foi a dona Rain que botou o giz na minha mão. Aí eu virei a rainha do ABC. Aqui, não, ó, não vale, tá escrito. Vale. Essa eu sei, ó. Vale, gente. Depois que fui pra um abrigo, fiquei treinando pra decorar o som das letras, escrevendo no diário e lendo uns livros pequenos e gordos. Aí eu descobri que a prefeitura me deu um prêmio de alfabetização, um cheque pelo progresso. Um, dois, três. A festa começou. Vai, Joanne, vai! Todo mundo veio. O enfermeiro John, a Connie, todas as meninas. Até a dona Catherine apareceu. Aí, Preciosa. E aí? O que é isso? O que você acha? Parece uma massa de plástico. Isso é pra você. Tem mais dinheiro aqui? Deixa de ser materialista. Aí, ó. Quem é? O que é? O que é? Chega aí. Preciosa, pra onde você tá me levando? O que é que eu faço então, diva? É? Peraí, só um minutinho. É, o que... A minha mãe me ligou ontem à noite. A gente não tem um bom relacionamento. A gente não conversa. Ela tem problemas. Tem gente que tem uma luz que brilha pros outros. Ela não quer nem saber. Acho que umas estiveram num túnel. E nesse túnel, a única luz que tinham estava dentro delas. Por isso eu fico pensando em como você tem que ser forte. E aí, mesmo depois de ter escapado do tal túnel, eu te ajudo a limpar. Ok. Elas ainda brilham pra todo mundo. Pra mim, essa é a dona Rain. Prêmio por um... Num livro que li, uma mulher fugiu pra um abrigo. Quando chegou lá, ela perguntou o que era um abrigo. Falaram que era o meio entre a velha vida e onde ela queria estar. Isso é bem legal. Ah, que bebê limpinho. Quer dizer que eu não posso ficar aqui pra sempre. Ainda tenho um caminho. Deve ser ter o meu apartamento. O Abdul tá com 9 meses e quase andando. Também é muito esperto. Leio pra ele desde o dia que nasceu. Ele mal fala, mas já sabe contar. A mãe, o pai, a escola antiga, a Avenida Lennox 444, tudo parece um sonho ruim. Eu queria ter começado aqui, mas com o Abdul. Vou pegar a Mongo também. Eu vou buscar a Mongo de volta. Oi, dona Cassie. Tem gente procurando você lá embaixo. Quem é? Nem perguntei. Quer que eu olhe o bebê? Não, eu já ia lá pra baixo mesmo.
Seu pai morreu. Só isso? Ele tinha o vírus da AIDS. Tá sonhando de novo? Preciosa, eu tô falando com você. Ouviu o que eu disse? Você pegou? Peguei o quê? O vírus da AIDS. Não. Como é que sabe? Eu sei porque nunca fiz nada na bunda. É melhor ir no médico, mãe. Você vai para casa? Aí, preciosa. Ô, Rita, o que significa dizer que a autora descreve o protagonista de suas situações como implacável? Sei lá. Eu não sei. É assim como se a Rita tenta fazer uma coisa e ela vai indo, eu tento parar ela e ela não para, continua em frente. Implacável. É isso. Então, até de noite. Tchau. Por que eu? Vem comigo. Preciosa. Anda, Preciosa. Eu sou HIV positiva. Hoje não tenho nada para escrever. E seu bebezinho está bem? Tá. Tive que parar de dar de mamar. Lembra que uma vez você me disse que nunca conseguiria contar a sua história? Agora escreve. Vai à merda! Sabe muito bem pelo que eu passei. Eu nunca tive um namorado. Meu pai disse que ia se casar comigo. Como ele ia fazer isso? Ia ser contra a lei! Hum.
Escreve. Eu tô cansada, Dona Rain. Se não por você mesma, faz pelas pessoas que amam você. Ninguém me ama. As pessoas te amam, preciosa. Não mente pra mim, Dona Rain. O amor não fez nada por mim. O amor me machucou, me estrupou. Me chamou de animal. Fez eu me sentir inútil. Me deixou doente. Isso não era amor, preciosa. Seu bebê ama você. Eu amo você. Escreve. Eu já não sei mais o que fazer. Eu tô realmente perdida. Foi a primeira vez que eu vim em casa. Ele agrediu você? Não, eu sei. Não foi. Todas as contas são sobre... Pensando em quê? Marcas mais antigas. Nunca me falou do seu relacionamento com a sua mãe. Não falei, né? Eu tô aqui para te ajudar. Pode falar comigo. É um ambiente seguro. Tem razão. Ou se quiser, pode falar do seu pai. Podemos conversar sobre minha mãe, meu pai, minha tia, minha irmã ou meu irmão, mas nada disso vai ajudar você. Você nem gosta de mim? Nós não estivemos juntas nessa sala por quase um ano, discutindo a sua vida? A gente gosta uma da outra porque falamos da minha vida. Eu não posso falar por você. Eu só posso falar por mim. E eu gosto de você. Eu gosto, sim. Você é italiana ou... Qual é a sua cor? É algum tipo de negra ou espanhola? De que cor você acha que eu sou? Fala, eu quero saber. De que cor você acha que eu sou? Minha garganta está seca. Sua garganta está seca? Está quentão aqui. Está meio quente mesmo. Vou buscar um refrigerante. O que você quer? Qualquer um, tá bom. Tá bom. Valeu. Tudo bem. Bom, eu tenho que falar com você sobre a sua mãe. Eu não sei como vai se sentir sobre isso, mas... Ela disse que quer te ver e que deseja uma reconciliação com você e com os netos dela. Quer vir aqui para ter uma sessão com você. Disse o que para ela? Disse que precisava falar com você. Você que decide. Sei lá, nunca tinha pensado nisso. O arquivo da Dona Wise diz que eu tenho AIDS. Diz que eu devo morrer disso. Morrer não me preocupa. Tô nem aí. O que me preocupa é como vou criar as crianças. Eu tava escrevendo uma coisa aqui. Eu queria abrir uma clínica. Assim, pras mães e pros filhos. Porque aí, se alguém ficar doente, sei lá... Ah, eu sempre quis fazer isso. Devolver pra comunidade. A minha mãe ia ficar orgulhosa de mim. E os meus filhos. Imagina os filhos com orgulho da mãe deles, entendeu? Que bom. É isso aí que eu queria fazer, mas... Isso é muito legal. Eu não quero ler tudo que tá aqui. Só quero dizer do que se trata. Tá bom. Os conselheiros da instituição... perguntam sempre da minha mãe e do meu pai, né? Mas não querem saber deles. Eles só querem que eu trabalhe lá. Só estão querendo uma empregada. Como sabe? É que eu roubei o meu arquivo e li. Eles só querem que eu trabalhe. Eu quero trabalhar. Mas não pelo cheque da assistência. E o que, que vai adiantar? Alguém como a Preciosa largar a escola antes de conseguir o diploma e ir trabalhar em alguma casa de gente branca? Ela nunca vai conseguir ser nada se embarcar numa merda dessa.
A Rhonda era empregada. Ela tinha que ir daqui até Brighton Beach. Uhum. Olha, a Rhonda trabalhava lá de dia e de noite. Ficava à disposição. Ganhava 6,37 por hora, mas só por 8 horas. O que dá 50,96. Mas não era muito dinheiro, porque ela ficava lá 24 horas. Então, 50,96 dividido por 24 dá 2 dólares e 12 centavos por hora. O que não é muito dinheiro. Ela disse que a vaca velha tinha um sino que usava pra chamar a empregada de madrugada quando queria alguma coisa. Tu não ia querer isso. Isso aí é verdade, Rhonda? Acorda! Algumas empregadas trabalham 6 dias por semana. Eu só ia ver o Abdul no domingo. E ia ter que sair da escola. Mas isso não é uma opção. Você não vai sair da escola. E tenho que ir à reunião de sobrevivência a inseto. Incesto. Não foi o que eu disse? Não, você disse inseto. Qual a diferença? Um é quando um familiar molesta você, o outro é tipo uma mosca, um bicho. Virou cientista agora? Só tô explicando. Não, tudo bem, obrigada. Valeu. Era difícil contar para estranhos o que o meu pai fez. Às vezes era bom. Semana passada, a dona Rain mandou escrever o que a gente queria ser. Escrevi que queria ser bem magra, com a pele clara e o cabelo comprido. Loretta Holloway! Volta pra lá. Ela leu e disse que eu era bonita do jeito que eu sou. Mas não tem criança lá pra eu brincar. Vem cá, meu amor. Vem cá, vamos trocar essa roupa que tá suja. Vem cá. Cala a boca e fica sentada. Eu vou subir, senão eu arrebento a tua cara. Mas de algum jeito, agora, eu não sei porquê, mas acho que ela tá certa. Olha o suquinho. É um cachorro, mas tem que tomar um remedinho primeiro. Toma. Você gosta dele? Vamos, não é difícil de engolir, meu amor. Vamos, bota na unha. Dá um beijinho nele. Não é gostoso o suquinho? Ah, que graça. Clarice Jones. Você. Acho que ela tá certa. Senhora Jones, vamos falar sobre o abuso. Nunca teve droga na minha casa. Eu não mexo com isso, não tem droga na minha casa. A Preciosa sabia que ia apanhar se aparecesse com droga na minha casa. A senhora sabe do que eu estou falando. Eu estou me referindo especificamente aos atos sexuais, além de físicos, envolvendo a Preciosa. Tá falando disso? É, eu tô sim. O que a senhora está querendo saber? De acordo com a pasta da Preciosa, ela teve duas crianças com o seu namorado, o finado Carl Kenwood Jones, que também era o pai dela. Uhum. É. Isso é verdade? É, dona Weiss. Por que a senhora está aqui? Telefonou para nós, dizendo que queria se reencontrar com a Preciosa e com o seu neto. Mas eu preciso saber de verdade o que acontece naquela casa. Dona Wise, entendo o que quer falar disso, mas eu tenho que dizer que você diz que eu liguei para cá querendo ver a Preciosa e o meu neto. E tem toda a razão, eu quero mesmo, porque eles pertencem a mim, tá bom? Olha, já teve um tempo em que a Preciosa tinha tudo. Eu falei isso para ela. Eu e o Cal, a gente amava ela. Precisa saber disso. A gente amava a Preciosa e a gente sonhava. A Preciosa nasceu na mesma hora em que o filho da Dona West foi morto. É, foi no verão. É, foi isso. Tenho certeza, foi no verão. Você lembra? Eu nasci em novembro. Novembro. É. Isso mesmo. Minha menina de escorpião. Sabe, pessoas de escorpião podem ser complicadas. Eu não tô dizendo que elas mentem. Eu não tô dizendo isso, mas tem que ficar de olho nelas.
Senhora Jones, nós podemos conversar sobre atos reais de abuso físico e sexual que ocorreram na sua casa? Quando foi o primeiro? Onde aconteceu? Como você reagiu? A Preciosa era uma garotinha. Tente se lembrar de quantos anos ela tinha. 3 anos. Eu tinha dado a mamadeira para ela e estava dando o peito para o Cal. Porque o meu leite não tinha secado nos meus peitos. Não por causa dela, mas porque o Cal estava sugando neles e isso mantinha o leite nos meus peitos. E eu pensava que isso fosse higiênico. Eu fiz o que a minha mãe me disse, que era o que eu tinha que fazer com a minha filha. Então foi o que eu fiz. E a senhora fica aí sentada querendo me julgar. Eu não estou julgando, mas você me pede dinheiro e também veio me pedir para ver seu neto. Mas, dona Wise, eu não gosto que me olhe desse jeito. Essa vaca fica me olhando como se eu fosse uma merda de um monstro. Eu não quero que fale dessa maneira na minha sala. Não queria ela sugando depois dele, porque era nojento. Aquilo para mim era muito nojento, dona Wise. Eu tinha um homem e tinha uma criança. E tinha que tomar conta dos dois. Tá bom? Eu queria que o Cal tocasse no meu bebê. Porque eu deitava minha filha. Eu deitava ela bem do meu lado, em cima do travesseiro. Que era cor-de-rosa. E tinha uma pequena coisa escrita branca, que era o nome dela. Porque ela era preciosa. E eu deitava meu bebê naquele travesseiro. E o Cal ficava deitado do outro lado. E aí, a gente começava a fazer e ele se esticava. E tocava o meu bebê. E eu perguntava para ele... Dizia, Cal, o que está fazendo? E ele mandava eu calar a minha boca, dizendo que era bom para ela. E você fazia o quê? Ficava de boca fechada. Eu não quero que fique sentada aí me julgando. Deixava que ele abusasse da sua filha. Eu não queria que ele abusasse da minha filha. Não queria. Mas você permitiu que ele a machucasse. Não queria que ele fizesse nada com ela. Eu só queria que ele fizesse amor comigo. Era o meu homem, aquela merda era o meu homem, e ele era o meu homem e queria minha filha. Por isso eu odiei ela, porque o meu homem, o cara que devia me amar, que devia só fazer amor comigo, estava pegando meu bebê, ela fez ele sair, ela fez ele ir embora. E de quem foi a culpa disso? A culpa é dessa vadia, ela deixou o meu homem pegar ela. Ela não dizia nada, não gritava, não fazia nada. Então as coisas que ela diz que eu fiz pra ela, quem vai me amar? Você que é diplomada e sabe essas merdas todas. Quem mais ia me amar? Quem ia me deixar feliz? Me diz, quem ia me tocar, me dar prazer a noite toda se ela fez ele ir embora? Então, você fica aí fazendo essas porcarias de anotações sobre quem você acha que eu sou? Por que eu fiz isso ou fiz aquilo? Porque eu não tinha ninguém. O pessoal lá da Cada Um Ensina Um, eles me ligaram e disseram que o meu bebê escrevia poemas. E na verdade, eu tenho um. Espera.
Desculpa. Me desculpa, Dona Wise. Eu não quero mais cheques. Eu não preciso mais de dinheiro. Por favor, me desculpa. Fiz aquela prova de novo. E você foi bem, querida? Tirei 7,8. 7,8. Na outra, eu tirei 2,8. A prova diz que eu posso ir para o 8º ou 9º ano. Depois, o 2º grau e a faculdade. Também gosto de você. Mas não pode cuidar de mim. Não dá conta da minha vida. Eu nunca soube o que você era até hoje. Nem mesmo depois do que fez. Vai ver que eu era idiota. Ou eu não queria saber. Não vai me ver nunca mais. Tchau! Tchau! Eu não queria que machucasse meu bebê. Não queria que ele machucasse meu bebê, Dona Wise. Eu não queria que ele machucasse ela. Eu até ia dizer pra ele. Eu ia dizer, Cal, o que é isso? O que é isso? O que é isso? O que é isso? Pode trazer ela de volta. Você consegue? Porque é o que você faz. É o que você faz. Eu preciso que falar para trazer o meu bebê de volta. Você disse que eu podia vir aqui, que você ia fazer minha preciosa me salvar, Dona Wise. Dona Wise, por favor, Dona Wise. Obrigada, cara, sabia? Achei que fosse mais fácil, mas... It took a long time to recognize your face. It took a long time running around. It took a long time. As garotas preciosas de todo lugar.